Fala rapaziada, bom dia, boa tarde, boa noite. Iniciando aí mais um voozinho aí, né? Tranquilo. Período de chuva, né? Período chuvoso, né? Mas mesmo assim a gente não consegue se atentar a isso aí, né? É arriscado, né? Tempo de chuva é muito arriscado, mas foi o tempo que estiou aí, deu uma brechinha, né? E eu já fui fazer esses vídeos aí, né? Esses takezinhos aí. Procurei ficar ali na redondeza ali, né? Não sair para muito longe. Pode perceber que o tempo já tá meio escuro. Poucas horas antes disso já tinha caído uma chuvinha boa, né? O que acontece? Fiquei só aí no perímetro aí, né? Da chácara aí, né? Perímetro da chácara, Goiás, entre Goiás e DF, né? Divisa aí. Fiz só uns voozinhos aí, né? Aleatório aí. Só rodeando a chácara mesmo, né? Por conta da chuva, né? Galera, só aproveitando aqui, todo drone que eu passo nesses angicos aqui, eles dão essa cortada aí, nesse mesmo ponto. Não sei se é os angicos, não sei se é por causa da queda onde eu fico lá embaixo, que é mais na beira do rio, né? Mas ele sempre dá essa cortada aí. Esse miquinho foi quando eu tava chegando na chácara, né? Eu filmei ele bem de pertinho mesmo, ele tava bem curioso. Eu de dentro do carro, né? Parei lá pra ver ele, pra filmar ele, e ele ficou curioso, né? Porque olha aí, chovendo ali já caindo uma chuva monstra. Eu preocupado, né? Toda hora observando a chuva, né? Toda hora observando a chuva, né? Com medo. Mas é isso aí, galera. Fique aí com o vídeo aí, né? Vocês podem perceber que é o tempo todo eu visualizando aí, olhando, né? Vendo a chuva, e ela tá só aproximando, né? Poucas horas tinha caído uma aguinha até boa. Nossa serra aí, coisa mais linda, né? Vou lá no rio, né? Vou lá na plantação de milho, vou dar uns voozinhos aí aleatórios aí, né, galera? Mas fica aí com esse videozinho top aí. Um abraço aí, até mais, pessoal.